Oi, gente, tudo bem? Vim gravar mais um vídeo pra vocês. Tô chegando aqui na Praia da Sununga. Hoje é sábado, dia 11 de junho. E vou mostrar aqui um pouquinho a Praia da Sununga hoje. Tá tendo campeonato aqui de skimboard. Eu acho que agora já até acabou, mas eu vou mostrar um pouquinho como que tá o mar aqui, tá bom? Espero que vocês gostem. Se for novo por aqui, já se inscreve aí no canal e deixa muito joinha aí pra mim, tá bom? Pessoal, estamos chegando aqui, ó. E o mar hoje tá sinistro, a Sununga, hein? Eita! Tá igual aquele dia. Você quer ver? Esse é o presente. Sununga tá revoltada hoje. Parou de chover, né? Porque tava chovendo bastante. Agora já parou a chuva. O pessoal do campeonato aqui, ó. O evento, né? Já acabou por hoje, mas amanhã vai ter de novo. Último dia. Cara, olha isso. Tá chovendo lá, né? Por isso que tá daquele jeito, né? Olha. Será que entraram na água hoje? Desse jeito? Oi? Será que entraram na água hoje desse jeito? Cachorro. Parece que o mar cresce, né? Quando tá assim. Olha. Por isso que a gente vem e tá calmo, né? Olha a altura disso. Levou aqui. Gente, você...